meus irmãos, a paz do Senhor. Por gentileza, você que trouxe um exemplar da Bíblia Sagrada, Evangelho segundo escreveu João, capítulo de número 8. Evangelho segundo escreveu João, capítulo de número 8. Se podemos ler, diga amém. A partir do versículo de número 1, está escrito assim: Porém Jesus foi para o Monte das Oliveiras, e pela manhã cedo voltou para o templo, e todo o povo vinha ter com ele, e assentando-se os ensinava. E os escribas e fariseus trouxeram-lhe uma mulher apanhada em adultério, e pondo-a no meio, disseram-lhe: Mestre, esta mulher foi apanhada no próprio ato, adulterando, e na lei nos mandou Moisés que as tais sejam apedrejadas. Tu, pois, que dizes? Isto diziam eles, tentando-o, para que tivessem de que o acusar. Mas Jesus, inclinando-se, escrevia com um dedo na terra. E como insistissem perguntando-lhe, endireitou-se e lhes disse: Aquele que dentre vós está sem pecado, seja o primeiro que atire pedras contra ela. E tornando a inclinar-se, escrevia na terra. Quando viram isso, saíram um a um, a começar pelos mais velhos até os últimos. Ficaram só Jesus e a mulher que estava no meio. E endireitando-se Jesus, e não vendo ninguém mais do que a mulher, disse-lhe: Mulher, onde estão aqueles teus acusadores? Ninguém te condenou? E ela disse: Ninguém, Senhor. E Jesus lhe disse: Nem eu também te condeno. Vai-te e não peques mais. Amém? Tome seu assento, por favor. Eu quero expressar minha alegria, pela primeira vez, estar neste templo para estar transmitindo a bendita palavra de Deus. Ao pastor presidente, pela oportunidade, pelo aval que me é dado para estar falando de Jesus, a todo o corpo de obreiros que com muito carinho e desvelo tem recebido a minha pessoa, eu quero louvar a Deus pela vida do meu amigo pregador Ismael, pela indicação, por mais uma vez pela credibilidade. Muitos lugares no Brasil Deus tem levantado o Ismael também para estar me indicando, abrindo portas. Assim, da mesma forma, nós temos orado por esse homem de Deus e feito aquilo que Deus tem nos dado a graça para fazer. Ismael é um jovem exemplar e, por mais uma vez, eu agradeço a Deus pela vida desse jovem que Jesus o tem levantado para fazer a diferença nessa última hora na face da terra. Ao pastor Judson Jarrier, pela presença, que Jesus o abençoe. Louvo a Deus pela vida do meu irmão, meu cunhado Lucas e a minha linda esposa. Amanhã estaremos completando 2 anos e 6 meses, né, amor? 2 anos e 6 meses de casados. Nós necessitamos das intercessões da igreja de cada um de vocês. Após a ministração da palavra, eu quero falar aos irmãos que temos aí na porta 8 a 9 temas em DVDs. Nós temos um DVD com álbum duplo. Temos o DVD único. O DVD com álbum duplo são 2 DVDs em um álbum, por R$15. E temos um DVD único com uma mensagem por R$10. Eu quero pregar subordinado ao tema: As pedras cairão, dentro do tempo que me foi determinado. A Bíblia diz que Jesus sempre buscava um local onde pudesse estar a sós com Deus. Jesus valorizava o secreto com Deus. Jesus também valorizava o descanso com seus discípulos.
E Jesus valorizava esse secreto para passar momentos até noites de oração. No final de uma dessas subidas de Jesus ao Monte das Oliveiras, a Bíblia diz que Jesus desce pela madrugada, pela manhã cedo. Jesus desce para o templo. Ele voltou para o templo. Eu acho lindo quando a Bíblia diz que Jesus voltou para o templo. Isso quer dizer que de lá ele havia saído para o monte, do monte ele voltou novamente para o templo. Quando Jesus volta para o templo, a Bíblia diz que todo o povo ia ter com ele para ouvir a sua pregação, para ouvirem o seu ensino, para aprenderem do Mestre Jesus, do Senhor Jesus, aquilo que ele tinha para lhes ensinar. Mas enquanto Jesus está pregando, enquanto Jesus está instruindo, sua pregação é interrompida. A Bíblia diz que duas classes de pessoas entram até o local onde Jesus está, no versículo de número 3: escribas e fariseus. Escribas eram escritores das leis. Escribas eram como se fossem, eram escritores das palavras de Deus, mas também escritores daquilo, daquelas leis que os homens acrescentaram, além do que Deus havia dito a Moisés. A segunda classe de pessoas que entrou interrompendo a pregação de Jesus, a Bíblia os chama de fariseus. A palavra fariseu significa separatistas ou separados, homens que pela sua religiosidade externa, homens que pelas suas nomenclaturas, homens que pela sua aparência se sentiam mais santos que os outros, se sentiam mais íntimos de Deus que o próximo. Essas duas classes de pessoas, escribas e fariseus, tentando acusar Jesus, trouxeram uma mulher acusando-a também. Interessante é o que eles dizem no versículo 4. Eles trazem aquela mulher, colocam a mulher no meio, porque o projeto daqueles homens era humilhá-la. O projeto daqueles homens era deixá-la abatida, envergonhada. A Bíblia diz que eles colocaram a mulher no meio do povo que estava ouvindo a pregação de Jesus. Mas enquanto eles a colocam no meio, eles dizem ainda no versículo 4: mestre, apanhamos esta mulher no ato. Se você puder imaginar isso, apanhamos esta mulher no ato do adultério. Como se estivessem às espreitas ou por trás da porta, esperando o momento certo de ter um motivo, um momento de apedrejá-la, de acusá-la. Eles arrancam aquela mulher, trazem aquela mulher arrastada pelas ruas e a levam até a presença de Jesus. Mas enquanto eles acusam esta mulher, eles estão tentando também acusar Jesus. Está no versículo de número 6. A Bíblia diz que eles usavam aquela mulher como um pretexto para também poderem acusar Jesus. Mas interessante, eu fiquei pensando enquanto eu lia esse texto, era que os escribas e fariseus, eles entendiam da palavra, eles entendiam da lei de Deus. Sim, pela lei, quem adulterasse era para ser apedrejado. Pela lei de Moisés, adulterou, apedrejamento. Mas parece que no capítulo de número 8, eles se esqueceram do que está escrito em Levítico, capítulo de número 20, versículo de número 10, a Bíblia diz: quando o homem e a mulher adulterarem, ambos serão apedrejados. Não tem lógica uma pessoa adulterar sozinha. Então trouxeram só a mulher. Eu imagino enquanto ela é arrastada pelas ruas, ela dizendo: por que só eu? Ele também. Não fui apenas eu quem errei. Sim, tudo bem. A igreja sabe que no tempo antigo, até hoje em alguns lugares, as mulheres são desprezadas, não têm vez nem voz. Mas aqui não se trata de homem ou mulher.
a que se trata da palavra de Deus. Só que eles estão pegando a palavra de Deus, isolando um texto ao seu bel prazer, para o seu próprio intuito. Vamos usar a mulher, vamos usar a palavra. Eles estão usando a palavra para encontrar um erro em Jesus. Eles usam a palavra para acusar o erro da mulher e encontrar um erro em Jesus. Tem muitas pessoas assim, se sentindo os senhores da palavra e até querendo achar falha na palavra e no próprio Jesus. Mas o nosso Jesus é inteligente. Aquela mulher, quando é trazida sozinha, o cabra foge, o camarada foge pela janela, ela é arrastada sozinha, ela é trazida sozinha, semelhante a ela. Existem momentos em nossas vidas que na igreja, eu, você, falamos com Deus. Por que que eu tenho que passar por certas situações que outras pessoas não passam? Imagina ela dizendo: não foi só eu, por que vocês não pegam ele? Por que ele também não tem que ser apedrejado? Por que só eu? Quantas vezes você já falou com Deus: contra a minha vida o negócio é mais difícil, contra a minha vida a batalha é mais travada, contra a minha vida a luta é maior. O homem aqui não está, mas aqui não se fala nada dele, a história dele não é narrada, mas essa mulher, que a luta contra a vida dela foi maior, a dificuldade contra a vida dela foi maior. Até hoje, a história de uma mulher perdoada é usada para gerar esperança na vida daqueles que ainda creem que Jesus é a esperança para os que não têm. O que é isso, irmão Eliseu? Se contra a sua vida as coisas são mais difíceis, se na sua vida as coisas são mais complicadas, tome posse dessa palavra em nome de Jesus. É porque o que Deus tem para ti também é maior. É porque o que Deus tem para ti também é melhor. Ela é arrastada sozinha. E no versículo 6, a Bíblia diz que eles dizem assim: na lei, Moisés ordena que tais sejam apedrejadas. E tu, o que dizes? Aí a Bíblia diz assim: isso diziam eles, tentando Jesus, para terem de que o acusar. Se Jesus dissessem: não é para apedrejar, ele seria condenado. Alguém diria: sua condenação é, seu erro é, tu estás indo contra a lei de Moisés. Mas se Jesus também dissesse: apedrejem-na, eles diriam: espera aí, Jesus, você acabou de pregar amor, por onde você passa tu tens dito que não veio para destruir, mas que veio para salvar, e agora tu mesmo mandas que a mulher seja apedrejada. Jesus seria acusado de não viver o que pregava. Se Jesus dissesse: não é para apedrejar, Jesus seria acusado de estar contra a lei de Moisés, algo que Jesus respeitou e cumpriu até o fim. Mas como Jesus é inteligente, Jesus lança a responsabilidade para eles. Jesus diz: aquele dentre vós que não tiver pecado, seja o primeiro que atire pedra contra ela. A Bíblia diz então que cada um foram acusados pela própria consciência. Tem muita gente dentro da nossa igreja que, em vez de investir em seu tempo examinando sua vida, confessando seus pecados, alimentando a sua comunhão com Deus, limpando o seu vaso, o seu homem interior, perdem tempo apontando erros alheios, perdem tempo acusando pecados alheios, e ainda se consideram mais santos que o próximo. E a Bíblia chama esse tipo de gente de fumaça. Isaías, capítulo 65, versículo de número 5, a Bíblia diz: aqueles que dizem ao seu próximo: se afaste de mim, porque eu sou mais santo que você,
são como fumaça no meu nariz, diz o Senhor. Fumaça é porque o fogo já se apagou. Irmão, quem tem o Espírito de Deus na vida, ele sabe que juiz é Jesus. Quem tem o Espírito de Deus na vida, ele sabe que Senhor é Jesus. Nós não estamos aqui com pedras da acusação para lançarmos contra o próximo. Existem pessoas que quando alguém cai ao seu lado, quando alguém cai próximo a ele, ele vê ali a oportunidade de subir, ele vê ali a oportunidade de fazer festa. É porque não tem comunhão com Deus. Porque quanto mais o homem se aproxima de Deus, ele sente amor pelo próximo, ele sente amor pelo irmão. Então Deus me manda dizer a alguém aqui: se teu irmão caiu, tu não és digno de pisá-lo. Se teu irmão caiu no buraco, tu não és digno de enterrá-lo. Às vezes, aquele que caiu perto de você deve ser até porque tem uma chamada maior que a minha. Repito, às vezes quando nos orgulhamos, Deus nos prova que aqueles que caem ao nosso redor até tem uma chamada maior que a nossa. Por quê? Porque quanto maior é a chamada, maior é o projeto do diabo contra a vida dele. Quanto maior é o projeto de Deus para a sua vida, maiores são as dificuldades contra a sua vida. Mas o Senhor me manda dizer a alguém aqui: tira da sua mão hoje a pedra da acusação e receba de Deus a pedra do sustento. Receba de Deus a pedra que constrói ponte. Pelo amor de Deus, não faça abismo entre Deus e o homem por causa da sua religiosidade. Não faça abismo entre Deus e o homem por causa daquilo que você pensa que é. Aos olhos de Deus, estamos no mesmo nível. Jesus me manda falar a outra classe de pessoas aqui: as pedras vão cair, porque Jesus vai se levantar ao teu favor. As pedras contra cairão, porque há um projeto de Deus. Daqui a pouco você vai entender. Jesus disse que não tem pecado. Quem se acha mais santo aqui pode ser o primeiro a lançar a pedra contra ela. A Bíblia diz que eles foram acusados pela própria consciência. Alguém diz: rapaz, eu tenho um pecado, eu cobicei a mulher do próximo, é melhor largar a pedra. O outro disse: rapaz, eu comprei e não paguei, é melhor largar a pedra. O outro diz: rapaz, eu roubei o jegue do vizinho, é melhor eu largar a pedra. Rapaz, eu sou um hipócrita, eu estou apontando nela os erros que estão em mim, é melhor eu largar a pedra. Aqui nós temos três tribunais. Primeiro, nós temos o tribunal da consciência. É algo que Deus colocou no homem como um alarme para que ele volte ao seu caminho. A Bíblia diz que eles foram acusados pela própria consciência. O seu passado, você tenta cobrir o seu passado em vez de confessar e ter o pecado coberto pelo sangue do Cordeiro. Tentamos cobrir o pecado pela aparência, tentamos cobrir o pecado com Bíblia na mão, tentamos cobrir o pecado com terno, gravata, roupa de crente, tentamos cobrir o pecado em vez de confessar, mudar de vida, em vez de adiantar, para um pouco, buscar mais a Deus. E a consciência está lá, está errada. A consciência está lá, está errado. Volta ao primeiro amor, conserta a sua vida. A consciência é um alarme de Deus colocada no espírito do homem. A consciência te acusa pelo teu passado até você se consertar. Nós temos o segundo tribunal. Nós temos o tribunal dos homens. Como é que é o tribunal do homem, irmão? A justiça do homem sempre falha. Eles deixam o cabra fugir e trazem só a mulher. Na justiça do homem, José é culpado e vai preso. E a mulher que dá em cima de José é considerada inocente. No tribunal do homem, Barrabás é solto, Jesus é crucificado. Ela estava
estava diante do tribunal do homem. Mas enquanto eles pensam que a sua justiça cairia sobre ela, e pela sua justiça acusariam Jesus, o que é que Jesus faz? Se abaixa e começa a escrever na areia. Eu sou nascido ali na cidade de Ilhéus, Bahia. Eu já escrevi muito na areia, irmão. Lá tem areia da praia e tem areia também da rua pobre onde eu nasci, Nossa Senhora da Vitória, quer dizer, Senhora da Vitória, nossa não, deles. Um bairro que tinha, ainda tem muita terra. E quando criança, escrevíamos, brincávamos na terra. Tinha um certo macumbeiro vizinho na porta da nossa casa na Bahia, e sempre quando eu chegava na igreja, nós, crianças e amigos, pegávamos uma varinha e escrevíamos na rua de uma ponta a outra: só Jesus salva, só Jesus liberta macumbeiro, Jesus pode salvar seu Josa, que era o nome dele. E eu fiquei lembrando esses dias, passava caminhão, passava as pessoas, passava a carroça e apagava. Quando Jesus escreve no chão, diante do tribunal do homem, o que é que Jesus está dizendo? A justiça do homem é como escrever na areia, daqui a pouco se apaga. A justiça do homem é como escrever na areia, é algo passageiro. Quando ela está diante do tribunal do homem, Jesus escreve na areia para provar que a justiça deles não passa de como se escrever na areia. Mas nós temos o terceiro tribunal. Quem pode dar glória a Deus pelo terceiro antecipado? Nós temos o terceiro tribunal. Se dependêssemos do tribunal da consciência, seríamos infelizes. Se dependêssemos do tribunal do homem, eu não estaria pregando aqui, pela idade, pelo tamanho. Se dependêssemos do tribunal do homem, você não estaria assentado aí para dizer glória a Deus, aleluia, amém. Mas graças a Deus que estamos aqui, porque tem o tribunal da misericórdia, tem o tribunal da graça de Cristo. É quando Jesus olha além da aparência, é quando Jesus olha para você e diz: teu passado já passou, teu futuro é o projeto, o que importa é hoje, o que importa é agora, o que importa é você acreditar que ainda hoje as pedras caem e Jesus levanta você. Eu estou sentindo a presença de Jesus aqui. Quem puder, levante a sua mão em nome de Jesus. Por favor, eu vou pedir mais uma vez. Quem puder, levante a mão em nome de Jesus. Diga: obrigado, Senhor, pela tua misericórdia na minha vida. As misericórdias do Senhor são a causa de não sermos consumido. Toma posse dessa palavra. Deus me manda dizer a alguém aqui: tem alguém querendo colocar pedra no teu caminho para que você não cresça. Tem alguém tentando colocar pedra no seu caminho para que você não prospere. Mas no evangelho segundo escreveu João, eu vejo que Jesus é o removedor de pedras. No capítulo de número 8, Jesus faz com que as pedras caiam e não atingem aquela mulher. No capítulo de número 11, há uma pedra na porta do sepulcro onde Lázaro está, e Jesus, antes de ressuscitá-lo, Jesus diz: tirai a pedra. Marta olha para Jesus e diz: Senhor, já cheira mal, já tem 4 dias. Jesus disse: Marta, eu já te disse que se crês verás a glória de Deus. Tirai a pedra. Tem muita gente, irmão, que a vitória ainda não chegou porque ele coloca a pedra. Alguém me perguntou esses dias, irmão Eliseu, por que que Jesus não foi lá retirar a pedra? Aí ficava mais original o hino que é cantado: retira minha pedra. Por que que Jesus não foi lá e tirou a pedra? Eu disse: porque não foi Jesus que colocou. Tem pedra que é você que coloca, tem pedra que você determina na sua vida. Você abre a boca e diz: não vai dar certo, não vai dar certo, eu não vou conseguir. Colocou a pedra: não vai conseguir, essa enfermidade não tem cura. Tá bom, não tem cura essa enfermidade, meu sonho é impossível de se realizar. Começou a sonhar, já está dizendo que é impossível, acabou de colocar a pedra. Mas Jesus está dizendo: tirai a pedra, tira a pedra,
tira a pedra que o resto é comigo. Aleluia. E no capítulo de número 20, Jesus no terceiro dia sai do sepulcro, porque o anjo desceu e removeu a pedra, não para Jesus sair. Jesus sai do túmulo com corpo ressuscitado. Aquele corpo, irmão, era capaz de atravessar a pedra, porque foi capaz de atravessar uma porta, abrir os braços e dizer para os discípulos: Pai, seja convosco. Então, para que o anjo desceu e removeu a pedra? Foi para as mulheres e os discípulos entrarem e contemplarem que Jesus não estava mais lá. Ele não estava lá, mas Ele está aqui dizendo: eu ainda removo pedras, eu ainda tiro pedras. Tem alguém aqui que está necessitando dessa palavra? Tem alguém aqui que está dizendo: Deus está falando comigo? Eu ouso lhe afirmar: Deus marcou essa noite para marcar sua vida, em nome de Jesus. Lance a pedra, quem não tiver pecado. Eles lançaram a pedra e saíram, porque ela estava diante do terceiro tribunal, o tribunal da misericórdia. E Jesus volta e continua a escrever. Enquanto Jesus está escrevendo, eles estão soltando as pedras. Enquanto Jesus está escrevendo, eles estão virando as costas. Enquanto Jesus está escrevendo, eles estão se retirando. Enquanto Jesus está escrevendo, ela está chorando. E enquanto Jesus está escrevendo, teve gente que já deu glória no terceiro escrevendo. É porque está entendendo que as pedras caem, porque Jesus vai escrever algo ao teu favor. As pedras caem quando Jesus decide escrever, Ismael. Quando Deus decide escrever na Bíblia, algo lindo acontece, algo maravilhoso acontece. A primeira vez que Moisés vem com a tábua escrita, com os mandamentos, com a palavra de Deus, ele é decepcionado quando ele vê o povo adorando o bezerro. Ele sobe diante de Deus novamente, e Deus diz assim: eu vou escrever de novo, Moisés. Quando Deus escreve e Moisés desce do monte, a Bíblia diz que na segunda vez que Deus escreve, Moisés agora vem com o rosto brilhando, com o brilho da glória de Deus. E aqueles que desprezaram o ministério de Moisés da primeira vez, agora tiveram que esconder o rosto, porque o brilho da glória do Senhor brilhava no rosto de Moisés, porque Deus havia escrevido com o próprio dedo nas tábuas. Em Daniel capítulo 5, Daniel está um pouco esquecido na Babilônia. Você sabe que Daniel era influente na Babilônia, mas no capítulo de número 5, Daniel está no anonimato. No capítulo de número 5, Daniel está um pouco esquecido. Quando ele chega na presença de Belsazar, Belsazar pergunta: és tu, Daniel, um dos cativos? Há muito tempo Daniel não era mais cativo, irmão. Era governador na Babilônia. Mas como Deus o escondeu, como Deus permitiu ele viveu um tempo escondido, o rei tem que perguntar assim. Ele afirma assim: sou eu, ainda sou o mesmo. Mas naquela noite Deus escreveu na estucada da parede. Daniel interpretou a escritura que estava na parede. E nos últimos versículos do capítulo 5, a Bíblia diz: naquela mesma noite, Belsazar morreu e Daniel foi eleito ao terceiro governador na Babilônia. Por quê? Porque Deus decidiu escrever. Em Lucas capítulo 10, versículo 20, os discípulos ficaram alegres porque expulsaram demônios. Mas Jesus disse: alegrai-vos, porque o vosso nome está escrito no livro da vida. Não porque vocês expulsam demônios. O cantor Thales Roberto lançou um novo CD ao vivo, e muito lindo, uma música que ele diz: uma história Deus escreveu para mim, uma história nova e linda. Eu vivo uma história nova e linda, escrita pelo dedo de Deus. Eu quero
crê que nesta noite tu estás tomando posse dessa palavra, o dedo de Deus escreve algo novo para você viver. O dedo de Deus escreve algo novo para a sua vida. E eu encerro essa mensagem lhe dizendo: as pedras cairão, porque tu estás diante do tribunal da misericórdia. As pedras cairão, porque Deus escreve algo ao seu favor. Terceiro, as pedras cairão, porque Jesus vai afastar certas pessoas que não são pessoas certas da sua vida. Quando Jesus disse assim: quem não tiver pecado, lance a primeira pedra, a Bíblia diz que todos saíram e ficou só Jesus e a mulher. Oh, querido, nem que seja necessário ficar só você e Jesus, mas se prepara, Jesus vai passar como se fosse uma vassoura santa ao teu redor. Tem gente, querido, que vai começar a se afastar. Eu vou ser mais próbulo para contigo. Deus me manda ser mais claro nessa noite. Eu estou pregando que Ele me manda pregar, baseado nessa palavra. Deus vai afastar caluniadores da sua vida, Deus vai afastar fofoqueiros da sua vida, Deus vai afastar sugadores da sua vida. Se prepare, pode ter um tipo de gente que vai se afastar de você, e você pode até se ferir. Deus me diz que tem mães aqui orando a Deus para selecionar amizade de filhos, tem mães aqui, tem pais aqui orando a Deus para dar sabedoria aos seus filhos sobre amizades. Todos aqueles que têm pedras da acusação na mão, vai sair de perto de você. Jesus vai levantar amigo de verdade, Jesus vai levantar pessoas que chorem contigo, que lutem contigo, que abracem tua causa. Porque quando estamos em momentos difíceis da nossa vida, sobram pessoas que interferem, faltam pessoas que intercedem. É esse tipo de gente que Jesus quer levantar para ser bênção na tua vida. Como disse o pastor Gesiel Gomes, pega a tua agenda, e quando você abre a agenda, quem sabe você se empolga pela quantidade de pessoas que você pensa ser amigo. Deus vai te dar direção. Comece a selecionar, porque não é a quantidade, é a qualidade. Se prepara, ainda que sejam poucos, mas serão sinceros, serão pedras que estarão saindo do seu caminho. Se você crê nessa palavra, fica de pé comigo, adorando, bendizendo o nome do Senhor. Se Deus falou contigo nessa palavra, eu perguntei ao pastor se eu podia chamá-los aqui à frente, ele disse que sim. Se nessa palavra, essa palavra foi ao encontro da sua necessidade, se nessa palavra você disse: Deus está falando comigo, eu te convido aqui à frente, eu quero orar por você aqui. Vem aqui à frente. Quando você vem à frente, você está tomando posse daquilo que Deus lhe falou. Jesus diz àquela mulher: eu não te condeno, eu não te acuso, vai, mas não peques mais. Vai, não peques mais. O pecado sempre gerará pedras. Amém. Amém. O pecado sempre gerará pedras contra a sua vida. Escute o que eu estou lhe dizendo, por favor. O pecado sempre criará pedras contra a sua vida. O pecado é um crime intencional, é um crime contra a lei de Deus. Cabe você a dominá-lo, em nome de Jesus. Medita na palavra, desce na oração. Amor, canta aqui: Pai, me dá mais uma chance. O Senhor está dizendo que é noite de oportunidade divina. O Senhor está falando que é a noite que as pedras das acusações caem. Tua consciência tem te acusado. Paulo disse que o amor de Deus é maior do que a nossa consciência. Acredita na oportunidade que Deus lhe dá no início desse ano para mudar de vida.
em nome de Jesus. Acredita na chance que Deus está lhe dando. Acredita na oportunidade que Deus está lhe dando. Em nome de Jesus, os pastores estarão orando por cada um de vocês. Os pastores estarão colocando as mãos sobre a cabeça de vocês. Eles vão ministrar da parte de Deus algo grande, especial para a sua vida. Podem começar, obreiros. Espírito de Deus, Espírito de Deus, aqui está o teu povo que chora. Aqui está o teu povo que chora. Solte o playback, por favor. Aqui está o seu povo que ouviu sua palavra. Aqui está o seu povo que temeu o seu nome. Aqui está a juventude dessa igreja que acredita no teu projeto na vida deles. Dá mais uma oportunidade para eles, Deus. Tu és o Deus. Pai, eu estou de novo aqui. Da segunda oportunidade. Teu perdão eu vim pedir. Chore na presença dele. Pois eu não posso viver. Você não consegue viver. Sem tua graça no meu ser. Pai. Pai, quero recomeçar. Ao primeiro amor voltar. Ao primeiro amor voltar. Pois arrependida sou. Me deixa voltar. Deixa-me voltar ao lar. Pai, sei que te magoei. Reconheço que errei. Desprezei o seu amor. Desprezei o teu amor. Aliança eu quebrei. Aliança eu quebrei. Pai, eu me humilho. Pai, eu vim me humilhar. E o meu vai. Pois eu preciso é ouvir a tua voz. Me dá mais uma chance. Me dá mais uma chance. Eu não sei viver sem ti. Me faz melhor. Me faz melhor que antes. Teu perdão eu me pedi. Te entrego os pedaços. Te entrego os pedaços. Deste vaso que caiu e te quebrou. Ser um verdadeiro adorador. Deus sabe que você quer ser melhor. Então não dependa do tribunal do homem. Deus sabe que você quer ser melhor. Acredita. Deus está escrevendo algo novo ao primeiro pra você viver. Voltar. Você quer ser melhor. Pois arrependida sou. A palavra dele. Deixa-me voltar ao lar. É o que te basta. É o que te sustenta. Pai, sei que te magoei. Reconheço que errei. Desprezei o teu amor. Aliança eu quebrei. Pai, eu vim me pois eu preciso é ouvir a tua voz. Me dá mais uma chance. Eu não sei viver sem ti. Aleluia. Me faz melhor que antes. Teu perdão eu me pedi. Te entrego, os pedaços deste vaso que caiu e se quebrou. Quero ser um verdadeiro adorador. Me dá mais uma chance. Eu não sei viver sem ti. Diga isso pra Deus. Me faz melhor. Me faz melhor que antes. Teu perdão, eu me pedi. Te entrego os pedaços deste vaso que caiu. Tem alguém aqui que não é evangélico ou alguém que esteja afastado? Tem alguém? Adorador. Eu
gostaria muito de te conhecer. Tem alguém aqui que não é evangélico? Ou está afastado? Tem alguém? Me dê um sinal assim. Você que não é evangélico, ou você que está afastado? Tem alguém? Vem aqui, meu filho. Quero orar por você. Quero orar por você. Glória a Deus. Tem mais alguém que esteja afastado? Ou que ainda não seja evangélico? Tem mais alguém? Você que não é evangélico ou está afastado, eu gostaria que a igreja ficasse de pé, por favor. Temos mais uma pessoa. Gostaria que vocês ficassem sobre os pés para nós orarmos por essas pessoas. Tem mais alguém? Você que está afastado, você que não é evangélico. É a noite que Jesus quer tirar a pedra do seu caminho, da sua vida. Senhor, aqui está essa vida diante do Senhor. Pai, Tu conheces o coração. Pai, esse jovem depende da sua misericórdia, assim como todos nós. A diferença é que tem aqueles que aceitam e vivem debaixo dela, e tem aqueles que a desprezam. Pela autoridade que é no nome de Jesus, Espírito Santo, Tu és o Deus que pode tocar onde não tocamos. A igreja está orando por eles, sim? O Senhor está ouvindo a Tua igreja orar. O Senhor ouve o Teu povo falar em favor dessas vidas. Teu povo se levanta como intercessores, Pai. Porque essas vidas chegaram até aqui, porque dependem do Senhor. Te pedimos, muda, toca, entra, faz, desfaz, refaz, cumpre sua vontade. Em nome de Jesus. Qual o seu nome, meu querido? Júnior, tu queres hoje entregar a sua vida a Cristo e recebê-lo como teu único Senhor e Salvador? Diga, eu entrego. Eu entrego a minha vida a Cristo. Eu recebo como meu Senhor e Deus Salvador. A pedra cai e eu subo na presença de Deus. Pode dar glória a Deus. Qual é o seu nome, meu filho? Douglas. Tu queres entregar a sua vida para Jesus hoje, Douglas? Queres? Queres? Diga, eu entrego. Eu entrego a minha vida para Jesus e o recebo como meu Senhor e o meu Salvador. Você pode dar glória a Deus, aplaudir ao Senhor. Que a paz do Senhor esteja contigo. Que a paz do Senhor esteja contigo. Meus irmãos, tomem o seu assento. Eu agradeço a oportunidade em nome de Jesus.